Olá, amado irmão e irmã de todo o Brasil. Você que está em casa neste domingo, sintonizado na TV Pai Eterno, a TV das bênçãos do Pai. Estamos iniciando mais um programa A Redenção. Hoje, com Santo Afonso, vamos meditar os chamados ou as oportunidades que o Senhor nos dá e as respostas ou as desculpas que estamos dando ao nosso Deus. Na parábola que vamos ouvir, todos são chamados a participar do banquete. Porém, nem todos têm condições de participar. Uns porque não querem, outros porque preferem se banquetear com as riquezas deste mundo. Santo Afonso nos aponta para um Deus pronto para nos acolher, um Deus amoroso e misericordioso. Mas será que nós entendemos o seu amor? Será que estamos atendendo o seu convite? A festa é o banquete da vida, e o traje que se pede é o da justiça. Quem dele não se reveste, não pode participar deste banquete. Contemplemos juntos a copiosa redenção. Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus, capítulo 22, versículo 2. O reino dos céus é semelhante a um rei que celebrou as núpcias de seu filho. Amado irmão e irmã, o reino dos céus de Jesus Cristo é semelhante a um rei que fez núpcias para o seu filho e mandou seus servos chamarem os convidados para as bodas. Mas eles desprezaram o convite, e ali se foram, um para sua casa de campo, outro para o seu negócio. Outros prenderam os servos que enviara, e depois de os cobrirem de ultrajes, mataram-nos. Mas o rei, tendo ouvido isto, ficou indignado, e enviando os seus exércitos, exterminou aqueles homicidas, e pôs fogo à sua cidade. Disse então aos seus servos: as bodas estão preparadas, mas os que haviam sido convidados não foram dignos. Ide, pois, às emboscadas das estradas, e a quantos encontrardes, convidai-os para as bodas. E tendo saído os seus servos pelas ruas, reuniram todos os que encontraram, bons e maus, e a mesa do banquete ficou cheia de convidados. Segundo a interpretação dos doutores, o rei presente na parábola é o Pai Eterno. O esposo é o seu filho Jesus Cristo e a esposa a Igreja Católica. Pelo banquete nupcial, entende-se a doutrina evangélica, os santos sacramentos e a abundância de todas as graças celestiais. Para estes, o banquete místico que fez o Senhor os convidou primeiro os hebreus, por meio dos profetas e dos apóstolos. Mas eles, desprezando o convite, maltrataram e mataram os ministros de Deus, e por isso foram expulsos e pereceram na destruição de Jerusalém. E em lugar dos hebreus, foram chamados os gentios, que andavam no caminho largo que leva ao inferno. Diz ainda a parábola do Evangelho, que entrando o rei para ver os que estavam à mesa, viu aí um homem que não estava vestindo a veste nupcial, e disse-lhe: amigo, como entrastes aqui, não tendo a veste nupcial? Mas ele emudeceu. Então disse o rei aos seus ministros: atai-o de mãos e pés, e lançai-o nas trevas. Aí haverá choro e ranger de dentes. Explicando esse trecho, o Papa Bento nos diz: os lugares vazios no banquete nupcial do Cordeiro, com ou sem desculpa, já há muito tempo deixaram de ser para nós uma parábola, tornando-se uma realidade. Justamente naqueles países aos quais ele tinha manifestado a sua proximidade particular, Jesus sabia também de convidados que viriam, mas não estariam vestidos de modo nupcial, sem alegria pela sua proximidade,
fazendo somente por costume ou e com uma orientação bem diversa na sua vida. São Gregório Magno, em uma de suas homilias, perguntava-se: que gênero de pessoas são aquelas que vêm sem hábito nupcial? Em que consiste este hábito e como se pode adquiri-lo? Eis a sua resposta: aqueles que foram chamados e vêm de alguma maneira têm fé. É a fé que lhes abre a porta, mas falta-lhes o hábito nupcial do amor. Quem não vive a fé com amor não está preparado para as núpcias e é expulso. A comunhão eucarística exige a fé, mas a fé exige o amor. Caso contrário, está morta, inclusive como a fé. Por isso, no dia do juízo universal, será pronunciada contra eles a mesma sentença daquele infeliz, e serão lançados ao inferno para sofrerem no corpo e na alma o tormento do fogo. Coube a Deus que, se fosse pequeno o número destes cristãos insensatos, que não põem as obras em harmonia com a fé. Mas o mal está em toda parte, e por isso o Senhor conclui o Evangelho com estas palavras: são muitos os chamados e poucos os escolhidos. Meu amabilíssimo Jesus, agradeço-vos por me haverdes chamado com tanto amor ao banquete místico de vossa Igreja e me haverdes tolerado tanto tempo, apesar de não estar vestido com a veste nupcial. Vejo, ó meu Senhor, que enquanto eu me esquecia de vós, vós não vos esqueceis de mim. Pesa-me de vos ter voltado às costas e resolvido estou a dar-me todo a vós e a levar uma vida conforme a santa fé que professo. Por que esperar mais? Esperarei, porventura, até que venha a morte e vós me condeneis às trevas exteriores a chorar juntamente com os reprobos? Não, meu Jesus, não vos quero mais desagradar. Quero amar-vos com todas as minhas forças, para ter um dia parte em vossas núpcias celestiais, na pátria bem-aventurada. Ó Deus onipotente e misericordioso, ajudai-me com a vossa divina graça a apartar-me de mim, propício todas as adversidades, para que, exprimindo na alma e no corpo, com liberdade de espírito, eu cumpra o que é de vosso serviço. Doce coração de Maria, sede minha salvação. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amado irmão, querida irmã, amanhã eu espero por você para, juntos com Santo Afonso, meditarmos sobre o amor à solidão. Até breve, com as bênçãos do Pai Eterno.